Felizmente, temos aqui quatro colegas que aceitaram o convite e esse desafio de estar aqui conosco durante pelo menos 2 horas, né? Que é a Cláudia Rose. Eu vou tentar fazer por ordem alfabética, tá? Para não ferir qualquer suscetibilidade. Então, a gente tem aqui a Cláudia Rose, que é. A Cláudia, ela tem atuado na Maré, no Museu da Maré, tem tido uma trajetória brilhante, né, nessa relação entre a museologia e as questões sociais, tem sido uma inspiração para muitas de nós nesse trabalho que o Museu da Maré desenvolve, que a própria Cláudia tem realizado nos estudos, nos trabalhos, na divulgação do próprio museu. Portanto, Cláudia, muito obrigada por você aceitar estar aqui com a gente hoje. É uma honra ter você conosco. Nós também temos a Inês Gouveia, que já esteve aqui conosco num outro Musatema, falando do seu trabalho de investigação, que deu como fruto a sua tese de doutoramento. A Inês também é uma ativista no campo da museologia social. E a Inês, nesse momento, está como professora do IEB, da USP, e a Inês tem colaborado muitíssimo com a Remus, e por isso também a Inês vem aqui hoje conversar conosco. A Léo Cruz, que eu tive a honra de conhecer há um ano, né, no Rio de Janeiro. A Léo, ela tem desenvolvido o seu trabalho no campo, né, da museologia no Museu Vivo de São Bento, e tem proposto para todos nós uma série de reflexões nessa relação entre museologia, educação, acervos arqueológicos em contextos comunitários, e acho que é muito importante nós ouvirmos com muita atenção as questões que a Léo tem nos proposto. Temos também, muito obrigado a Léo por estar aqui com a gente, obrigadíssimo, Léo, também é uma honra ter você aqui. E temos a Mirella, que também, né, as quatro são ativistas, são mulheres com muito vigor, né, no, na atuação no campo da museologia social. A Mirella tem, nesse momento, ela está na direção do Museu da Abolição, em Pernambuco. A Mirella também é uma ativista no campo da museologia social, trabalhou e continua a apoiar a Remus nos seus trabalhos. E é por isso que eu convidei, a cátedra, né? Nós convidamos vocês para estar aqui conosco. Eu coloquei aqui algumas imagens para a gente recuperar assim, o contexto, porque a rede ela não, né, não vem do nada, né? Não é uma geração espontânea, como nada é, né? É um processo. Eu acho que é interessante também porque nesse acúmulo daquilo que a gente vem conversando aqui ao longo desses encontros, né, a gente falou bastante sobre o cenário das políticas culturais no Brasil. Eu não vou me aprofundar muito nesse aspecto, né, para a gente ter tempo de conversar sobre a rede de museologia social e as implicações da museologia social, mas queria sinalizar assim, dois aspectos que eu acho que são muito importantes para quem, de repente, não é tão familiarizado com esses assuntos, né? O primeiro aspecto que eu queria sinalizar e queria sintetizar, assim, apresentar sinteticamente é o seguinte, e a gente já falou sobre isso aqui, só queria retomar. A gente que estuda, que hoje, enfim, trabalha a partir da noção de política cultural, a partir da noção de cultura como expressão de um direito, né? Quando a gente pensa direitos culturais, a gente precisa sempre lembrar e precisamos todos saber que isso está relacionado à luta de movimentos sociais, né? Enfim, e é importante a gente ter atenção a isso, porque senão a gente, né, em algum momento a gente pode se enganar pensando que esse sentido que a gente articula hoje, a partir da academia, ou que foi articulado a partir das políticas culturais, ele nasce, ele é fundado nessa esfera, né? Quando não, quando na verdade essa noção de direito e cultura, direito e patrimônio, enfim, e o Brasil, eu estou falando isso especialmente pensando no caso brasileiro, no caso latino-americano, dos vários países latino-americanos. Essa noção, então, ela se origina a partir dos movimentos e das lutas sociais, né? Que também impacta aí, então, as lutas
por direito à cultura. Então, esse é um aspecto, né? Porque não existe nenhuma novidade, né? A novidade não é trabalhar cultura e movimentos e lutas sociais. Essa é a prática corrente do tecido social, né? Acho que a novidade que tem desde os anos 80 e a novidade que ferve aí, né? Que se aquece aí a partir dos anos 2000, é atrelar a atuação dos movimentos sociais, as políticas de cultura e um pensamento acadêmico, uma elaboração acadêmica ainda mais pulsante, né? Que também não é inaugural desse momento, mas ainda mais pulsante nesse momento. Então, articular essas três questões, né? Bom, como a gente também já teve a oportunidade de falar, né, toda aquela construção dos anos 80 em torno, então, dos direitos culturais, que a gente pode observar por meio da Constituição Federal e dos debates desse momento, essa construção, ela desemboca nos anos 2000, quando existe aí a oportunidade, no campo dos museus, a gente observa isso pela Política Nacional de Museus, pelo Plano Nacional Setorial de Museus, pela criação do Instituto Brasileiro de Museus e as ações decorrentes. Então, a gente vê aí a possibilidade de elaborar, quer dizer, de executar, de pôr, né, de pôr em execução, de pôr em marcha aquilo que estava já, então, na vida dos movimentos sociais, aquilo que foi desenhado em termos de aspiração de política pública nos anos 80 e que efetivamente nos anos 2003 em diante vai ganhando aí cada vez mais contornos, cada vez mais respaldo na política pública, amparo em legislação, se a gente pensar nos estatutos de museus, etc, etc. Então, há um caminho enorme, né, que foi trilhado aí ao longo do século passado e que desemboca aí, então, portanto, nos anos 2000, que a rede está evidentemente relacionada a isso. E eu estou só falando mais nesses aspectos esses aspectos amplos nacionais, né? Mas é claro que a rede de museologia social, ela é signatária, ela é herdeira de todo o caldo do debate a respeito de ecomuseus, museus integral, a museologia social, a sociomuseologia, enfim, de todo esse debate que também, né, a gente já está acompanhando aí na história da museologia já há algum tempo, desde os anos 60, 70. Bom, então, em 2013, né, e em 2013 já havia decorrido aí, então, portanto, os efeitos da Política Nacional de Museus, os debates do Plano Nacional Setorial, não podemos esquecer do caldo que os fóruns nacionais de museus no Brasil, né, propiciaram, de oportunizar mesmo que as pessoas se encontrassem e debatessem, né. Então, em 2013, e pontualmente, né, o programa Pontos de Memória, que foi a primeira ação do âmbito das políticas públicas federais, que assumidamente se corresponde aí com a museologia social, né? E o programa Pontos de Memória, ele é de 2009, né? A partir do Instituto Brasileiro de Museus, na época pelo Departamento de Museus que o Mário dirigia e a coordenação de museologia social e educação que a Marcele coordenava, e nós trabalhamos juntos lá, né? Nesse contexto. Cláudia Rose também no âmbito da coordenação de museologia social. E aí, entre 2009 e 2000, talvez até 2016, né, se a gente pensar aí no caldo mais de execução mesmo de política, o programa Pontos de Memória esteve aí, enfim, atuando e promovendo uma série de ações. Em 2013, o programa estava em execução e nós, no Rio, né, pensamos, bom, já existe aqui no Rio uma série de museus comunitários, os museus comunitários se correspondem, se falam, as pessoas se conheciam, né, a gente olha aqui, por exemplo, o Museu da Maré, o Museu Vivo do São Bento, o Museu Sankofa, o MUF, há no Rio um conjunto, né, de grupos e museus que já estavam organizados e que já tinham uma certa correspondência. Não só, inclusive, a partir da museologia social, não só, inclusive, nos debates a respeito das suas memórias, né? Mas em outras frentes. Quando a gente passa a participar do itinerário dos movimentos sociais, né? Eu estou falando isso aqui especialmente para quem não participa, porque para quem participa eu estou chovendo no molhado.
quando a gente passa a participar desse itinerário, né, das reuniões e tal, a gente vê que são pessoas que se revezam em diversas frentes de militância, né? E essas frentes ocasionavam também o encontro, então, desses grupos. Já havia acontecido em 2010 três reuniões com esse intuito de rede, e o sentido de rede, né, o sentido de articulação em rede, está desde o nascedor desse movimento. Assim como, se a gente for olhar a Política Nacional de Museus, ela prevê que os museus estejam cada vez mais se conversando, e isso no contexto dessa política foi feito muito a partir das oficinas de formação, né? Também, quando a gente começou a trabalhar as ações de museologia social, a perspectiva de rede ela sempre aconteceu. Em 2009, por exemplo, se fez a primeira teia nacional de memória, na sequência outras teias de memória foram feitas. Então, em 2013, a gente pensou, bom, vamos trazer um pouco mais esse espírito para o cotidiano da articulação no Rio de Janeiro, né? E aí, nós que estamos aqui fazendo hoje parte dessa roda de conversa, Mário, Luciene, que é da Superintendência de Museus no Rio, enfim, outras pessoas e outros agentes, outras instituições no Rio, a gente fez uma rodada de conversa, falou, bom, vamos marcar uma reunião ampliada para a gente debater as possibilidades de começar a funcionar como uma rede, porque embora todo mundo já tivesse em contato, né, mais ou menos, não todo mundo, mas uma parte significativa das pessoas já tivesse em contato, não havia um contato sistemático, né? Porque a gente não tinha um calendário de reuniões, não tinha pauta, o movimento era muito mais orgânico do que ele passou a ser. Então, quer dizer, muito mais orgânico do que ele passou a ser, não, mas ele estava muito mais baseado numa articulação orgânica e, posteriormente, mais no orgânico, mas também no estratégico, né? E aí fizemos essa reunião foi no Museu da República, em 2013. A gente tinha algumas pautas um pouco urgentes, porque a gente estava debatendo muito, muito a questão de um projeto de lei Cultura Viva, o federal, o estadual e o municipal também, então a gente estava cheio de pauta, né? Coisa boa para aquecer reunião, a gente está assim, cheio de pauta, né? E aí fizemos uma reunião muito ampliada, muito grande lá no Museu da República e saímos dali muito entusiasmados, muito comprometidos com uma ideia de rede. E aí, na sequência, nesse mesmo ano, a gente voltou a se reunir mais duas vezes. Fizemos já nesse primeiro ano, porque a gente tem pressa, né? Já fizemos um encontro ampliado lá junto com a Teia Estadual de Cultura. E daí saímos com uma rede e aí, a partir daí começamos a funcionar em rede com um calendário de reuniões, visitas técnicas e tal. Bom, já falei pra caramba. Eu vou, assim, que, mais ou menos do jogo que a gente combinou, né? Então, acho que passo a bola agora para a Cláudia, porque para falar um pouco dessa dinâmica das visitas técnicas que foi estabelecida, então, a partir desse ano de 2013, quando a gente se reuniu. Bem, boa tarde a todas, a todos. Realmente é um grande prazer estar aqui podendo compartilhar com vocês essa história, né, tão rica da formação da Rede Museologia Social, e dizer que no fórum que a gente teve, do Fórum de Museus que a gente teve lá em Ouro Preto, uma noite a gente saindo, estava muito frio, então eu, Mário, Carlinhos, Cláudio Storino, a gente tinha ido numa pizzaria, bebido vinho, e a gente estava andando ali, todo mundo assim, né, muito naquele frio, mas muito, todo mundo muito aquecido pelas tantas discussões da museologia social ali naquela realidade do fórum. E aí o Mário falou assim, olha, vocês, e falando isso para mim e para o Carlinhos, né, o Carlinhos também é do Museu da Maré, falando para a gente, assim, vocês já tinham todo um trabalho da Rede Memória da Maré, porque era um projeto que o Centro de Estudos e Ações Solidárias da Maré, que é o CEASM, que é a ONG gestora do Museu da Maré, né? Vocês já têm todo um trabalho, já tinham todo um trabalho com a Rede Memória. E esse trabalho era um trabalho muito importante, mas, sem dúvida, agora, constituídos enquanto museu, vocês vão chegar a lugares que vocês nunca imaginaram chegar, porque o museu tem esse poder, né, de comunicar e de levar,
né, para vários lugares e fazer e colocar em diálogo pessoas de tão diferentes lugares, pessoas que a gente a princípio não conhece e passa a conhecer por conta desse trabalho de museu que é tão poderoso. O museu é muito poderoso. Eu acho que o Mário nem lembra disso, né? Já tem muitos anos, mas de fato ele tinha toda a razão. É, com todo o trabalho que a gente realizava da Rede Memória, até anterior à Rede Memória lá na Maré, era TV Maré, TV Maré na década de 80, 1989, alguma coisa assim, 88, 89, já era um trabalho de memória que a gente realizava na Maré. Depois, em 1997, quando a gente criou o SEASME, e logo com o primeiro projeto SEASME, que foi o pré-vestibular comunitário, a gente criou a Rede Memória da Maré para trabalhar justamente a memória enquanto um instrumento de construção de pertencimentos ao lugar, para aqueles moradores que entrariam na universidade pelo pré-vestibular, poder se afirmar como moradores da Maré na universidade. Então, assim, tudo isso era um trabalho muito antigo, né, mas que, de fato, ganhou o mundo com o Museu da Maré. Então, assim, o museu ele é um instrumento incrível de comunicação, e eu sempre falo isso, né? O museu ele tem um poder tão grande que a gente realmente não imaginava quando a gente criou o Museu da Maré, que era assim, a gente tinha a Rede Memória e a gente tinha a Casa de Cultura da Maré, e tudo isso foi devorado pelo museu. Tudo isso passou a fazer parte do museu e o museu se impôs. E sem querer, quando a gente se deu... Porque o museu foi fundado em 2006. E quando a gente se deu conta, as pessoas já não falavam mais Rede Memória da Maré, não falavam mais Casa de Cultura da Maré, o pessoal falava o museu. Museu da Maré, o museu. E aí o museu absoluto tomou conta de tudo. Né? E a gente, quando se deu conta, teve que correr atrás do museu. Então, assim, é o museu devorando, mas é essa fome, né? Que é uma fome realmente de mostrar e de revelar as tantas memórias, os tantos patrimônios das pessoas que vivem naquele lugar e que não querem apenas mais, né, que esses patrimônios fiquem restritos, essas memórias fiquem restritas às suas famílias, aos seus vizinhos, mas que querem comunicar tudo isso com o mundo. E o museu possibilita isso, não é à toa que a gente está aqui, né? É o mundo aqui, né? Tem gente até entrando, querendo participar, e aí meio que, vou hackear, vou entrar, vou chocar, e na verdade quem trabalha com o museu não se choca, porque a gente tem tantas experiências incríveis no museu. Ontem a gente estava fazendo uma live com o pessoal do Eco Museu de Sepitiba, e o Rush lá do Ceará, de Fortaleza, né, do Eco Museu lá do Mangue, ele falou exatamente isso: a museologia social é loucura. Então, quem trabalha com museologia social, e eu acho que quem trabalha com museologia de uma forma geral, sabe que se você não tiver loucura, não adianta, você não consegue avançar nisso. E eu acho que a rede de museologia social é isso, é um bando de gente louca, né, fazendo, acontecendo, porque realmente, imagina, se a gente pensar o legado do ano de 2013, o que ele representou para o Brasil, né, em termos de avanço do fascismo, hoje o que a gente tem de legado de 2013, e a gente pensar que também naquele ano gente louca desafiou tudo aquilo e criou uma rede museologia social e colocou em diálogo iniciativas do Rio de Janeiro, e era assim, pretensão, porque é louco que é louco, não vai querer uma coisa, né, pequena, uma coisa localizada, é o Rio de Janeiro inteiro, é o estado todo. Então, assim, colocar em diálogo iniciativas do Estado do Rio. Então, assim, aí a gente começa, né, a conversar, a dialogar e a se descobrir. Isso é tão bom quando a gente sabe que, por mais que a gente saiba na teoria, é vivenciar, experimentar, né, essa trajetória com essas pessoas, a gente não está sozinho. A gente não está sozinho. Olha quantas iniciativas aqui. Então, uma das propostas da Rede Museologia era justamente fazer essa caravana, né, esse giro por várias iniciativas, vários lugares do Rio de Janeiro. E aí a gente, com isso, a gente se organizava sempre com apoios, porque a rede não tinha dinheiro, então a gente tinha que ter o apoio. A Unirio foi muito parceira, conseguiu ônibus e muitas vezes para a gente poder circular
pelo Rio de Janeiro, e aí a gente foi em algumas visitas importantes, né? Como, por exemplo, lá em Cachoeiras de Macacu. Foi assim, uma experiência incrível da gente levar muita, não lembro quantas pessoas, mas acho que eram mais de 20, né? 30, mais de 30 pessoas para Cachoeiras de Macacu para conhecer as experiências museológicas, né? Ou museais, né? Do povo lá de Cachoeira. Infelizmente, né, a gente perdeu o Jesus, que era uma das pessoas que articulava lá no acidente de carro. Foi muito triste para a rede essa perda, mas aquele momento assim vai ficar marcado, né? Infelizmente a gente não vai poder mostrar a foto com toda a rede junta, que foi assim, uma foto incrível, quanta gente, né? E foi assim, é um momento de fortalecimento, a gente conhecer lá, né, naquele lugar, a criação da proposta, o desenvolvimento, a gestação daquela proposta de museologia social. Né? Então, assim, às vezes, é claro que a gente precisa, e isso não temos que abrir mão de jeito nenhum, de toda a formação acadêmica, das discussões, das teorias, isso é muito importante, mas você vê aquilo acontecer na prática, vê que aquilo é possível e saber que a prática também vai nutrir essa produção acadêmica, isso é incrível, né? E isso a gente tem como um valor, né? A rede tem como um valor, como é que as pessoas da rede também estão produzindo academicamente a partir das suas experiências, né? E aí também a gente teve uma visita incrível na Rocinha, o pessoal lá do Sankofa, né? Como foi importante, imagina, circular aquele grupo todo andando pelas ruas da Rocinha, né? Conhecendo os pontos, vendo aquele museu de território, né? E assim, percebendo isso e falando com as pessoas, aí eu lembro que eu dei uma parada, para variar, né? Dei uma parada no hortifruti lá e comecei a comprar coisa, era tangerina, né? Era assim, gente, assim, eu falei assim, meu Deus, isso aqui é incrível, né? A gente está numa visita técnica de um museu de território e a gente lá para na vendinha e começa a comprar as coisas, e fala assim, nossa, tá legal, vamos comprar aqui, vamos interagir, né, com as pessoas desse lugar, ouvir. Então, na rua, as pessoas paravam e começavam a falar das suas histórias. Isso ali foi possível porque a Rede Museologia levou o grupo, né, para conhecer aquele espaço. E a gente também teve uma reunião que também foi muito importante lá no Museu da Maré. Tem uma foto lindíssima nossa, todo mundo lá, com aqueles estandartes todos, né, produzidos lá pelo Marcelo, lá do Museu da Maré. E aí a gente lá, a rede sentada, assim, tá na memória da gente, todo mundo junto ali, pensando, né, o futuro dessa rede. E aí eu acho que, para mim, também foi muito marcante aquela reunião ampliada, que a Leu vai falar com certeza melhor, que foi lá no Museu Vivo de São Bento, uma reunião com toda a rede para discutir a nossa emenda. E aí eu acho que como o Museu Vivo de São Bento estava bem à frente disso, junto, né, representando a rede nesse processo, aí esse encontro eu acho que vai ser melhor abordado pela Leu. Mas, Inês, se é para falar das visitas, e aí eu acho que eu encerro falando um pouco também da formação. Ou você quer que eu fale da formação depois? Do trabalho de formação? Depois. Então, olha só, a gente combinou, mas eu já esqueci, né, gente? É muita emoção. Então, assim, depois a gente vai falar um pouco mais do trabalho da rede e a gente vai falar do trabalho de formação que a gente realiza. A gente combinou tudo para ficar parecendo bem espontâneo, mas, né? Mas, olha, eu queria destacar, assim, também fazendo esse diálogo, mas vou tentar ser breve, que essa coisa de decidir fazer as visitas técnicas também foi inspirado, porque é isso, né? A gente não precisa ficar inventando nada, os movimentos sociais, eles estão em plena articulação aí há tanto tempo. E tem tecnologias, né? Tem sabedoria, tem metodologia para se articular, né? Tem estratégias de fazer com que a gestão seja participativa. Mas, enfim, a gente, nesse momento, a gente optou por um modelo que a REM já utilizava, né? De realizar. A REM realizava cada vez a visita num museu e a gente pensou, bom, vamos fazer o nosso itinerário de visitas cada vez num dos museus do estado, enfrentando essa dificuldade que é sair da capital, né? Não é sempre fácil sair da capital, mas a gente enfrentou um pouco essa dificuldade.
E como a gente recentemente refletiu, acho que inclusive foi a Mirella que estava falando a esse respeito, da experiência da gente se deslocar, né? De conhecer o itinerário do outro, conhecer o território do outro na vivência, assim, observando, vendo, sentindo o cheiro, sabendo que cor que tem, né? Sabendo quais são as dificuldades e as facilidades, as potências do trabalho que o outro desenvolve, né? E apesar de muita semelhança entre o trabalho dos grupos, também há muitas diferenças. Diferença na estratégia de comunicação com as pessoas que estão no seu entorno, diferença sobre o perfil dos acervos que são, enfim, considerados patrimônios, enfim, diferenças, né? Diferenças que podem ser conversadas, mas que elas são muito melhor aprendidas na medida em que a gente experiencia isso no território do outro, né? E aí, antes de passar para a Leo, só fazendo aí uma sintonia entre a questão da visita técnica, né? Esses laços estavam todos nas imagens. Foi numa das visitas técnicas que a gente fez no Museu do Samba, né? Numa das visitas que a gente fez, que foi ao Museu do Samba, no Rio de Janeiro, que fica na Mangueira, até então, a rede vinha trabalhando sem recurso nenhum, né? Nunca tinha executado recurso financeiro. Aliás, vinha trabalhando com muito recurso nosso próprio, né? A nossa força de trabalho, nossa capacidade de, por exemplo, fazer oficinas de formação, nós, com nossas habilidades, nossas capacidades, nossos conhecimentos mesmo e tudo. Mas, enfim, sem nenhuma grana de fora, né? Só a nossa própria grana mesmo. Então, a gente, no Museu do Samba, a gente foi, e aí lá no Museu do Samba, conversando, a gente ouviu, nesse contexto, a Nilcemar Nogueira contar para a gente de vários projetos que estavam em execução pelo Museu do Samba, e o Museu do Samba tinha, já nessa época, uma experiência muito grande de captar recurso e executar recurso, né? Eles tinham, já faziam isso muito bem. E aí, nesse dia, eu acho que a gente se olhou, né? A gente pensou assim, eu acho que está no momento da gente dar esse passo. E aí, foi a partir daí que, em 2016, a gente começou aí, enquanto grupo de trabalho, porque, além das visitas, o que a rede fazia e continua fazendo também? Né? Reuniões periódicas, reuniões de trabalho, com pautas muito afinadas, muito certinhas, em que a gente se entra para trabalhar mesmo, né? Para construir plano de trabalho, para construir proposta, ver quais são os temas que estão pipocando, quem precisa ir para qual reunião. E aí, em 2016, a gente submeteu um primeiro projeto coletivamente escrito para um edital da Secretaria de Cultura do Estado do Rio e fomos aprovados e, por meio desse edital, fizemos uma pesquisa que deu origem a um livro articulando a rede, o Museu Sankofa da Rocinha e o Museu do Horto, no Horto. E, depois disso, mas não ia parar por aí, né? A gente pensou, por que a gente, que não tem CNPJ, ou seja, não é pessoa jurídica, somos aqui um grupo de pessoas físicas muito entusiasmadas, por que a gente não vai captar recurso por emenda parlamentar? O modelo, a modalidade mais difícil de captação e execução de recurso, né? Mas a gente gosta de desafios mesmo. E aí, então, eu vou deixar então a Leo falar e falar mais. Olá, boa tarde, gente. Boa tarde para quem é do Brasil e boa noite para quem está em Portugal. É uma alegria estar aqui junto com vocês, conversando sobre a Rede Museologia Social do Rio de Janeiro. Eu queria só, antes de falar da emenda, particularmente sobre a emenda, eu queria só fazer duas pontuações sobre os assuntos que já foram tratados aqui. Primeiro é a questão da rede. A rede é uma forma de organização de vários grupos, várias pessoas. Mas eu acho que a museologia social, ela não poderia não ser rede. Ela não pode não ser rede. Isso é uma coisa da própria museologia social. Se organizar nesse formato horizontal, nesse formato de encontro das pessoas. Não consigo ver a museologia social em outro tipo de formato qualquer, hierarquizado, qualquer outra forma. Eu acho que essa coisa tá imbricada, tá junta, né? Tá misturada mesmo. Então, eu acho que essa é uma coisa que eu queria pontuar sobre a rede e também dizer que é uma rede de amizade, que eu acho que isso que é também muito diferente na museologia social, ou pelo menos na rede de museologia social do Rio de Janeiro,
Né? Nós não só tornamos museus irmãos, colegas, mas nos tornamos amigos, pessoas amigas. E pessoas que ajudam umas às outras, pessoas que sofrem umas com as outras, pessoas que vão auxiliar uma com as outras, uma quando não está tá ruim, ou um museu, ou a pessoa em si. Né? Uma pessoa em si. Uma amiga nossa, um amigo nosso que está sofrendo, seja ele uma questão familiar, seja a questão de um desemprego, seja ele uma questão na casa dele, a gente também se envolve. A gente também é solidário, a gente também quer ajudar, a gente também bota essa rede para rodar, para ajudar essa pessoa. Então, eu acho assim, isso é fantástico, fantástico. Porque tem um montão de rede, o rizoma está aí, né? Mas esse rizoma tem uma coisa específica, essa árvore tem uma coisa específica, que é a coisa da amizade, do afeto, do amor, de sofrer junto, de lutar junto, de fazer as coisas juntos. Isso é uma coisa muito bacana, porque as lutas, todos nós, as quatro aqui, mas eu acho que boa parte da museologia social do Rio de Janeiro, ela vem já de outras lutas, ela vem de outros, dos movimentos sociais. E, às vezes, o movimento social é muito desprovido dessa amizade, muito desprovido desse afeto, muito desprovido desse amor. E aí a gente construiu uma museologia muito afetiva, muito amorosa. Isso não é menor, não. Isso é muito grande. Principalmente num mundo que contrapõe a isso, né? E que é a favor do individualismo, alguma coisa parecida. Então, acho que isso eu acho que é importante dizer sobre a rede. A outra questão que eu acho que é importante dizer também sobre as visitas técnicas, aí eu dando pitaco na fala dos outros, isso aí não estava no... A minha presidenta não vai gostar, mas vou dar um pitaco aqui também na visita, que é a seguinte... Isso tudo que a Cláudia Rose falou é verdadeiro, nós participamos e tudo mais. Mas chegou um determinado ano que a gente decidiu fazer visita técnica em lugares onde a gente nem sabia que tinha museu. Nem sabia que tinha museologia social. Alguém entrava em contato com o Mário, com a Cláudia, ou com a Inês, Mirella, e falava, gente, a gente tem uma iniciativa aqui, tarará, não sei onde, no fim do mundo. A gente conseguiu um carro... com muita ajuda também do Museu da República e da Unirio, e nossos carros pessoais também. E aí a gente partia para aquele lugar para descobrir aquele museu, e aí a gente foi descobrindo que tinha muitos museus que a gente nem sequer sabia que existia, muita gente se virando sozinho, sem apoio, sem nada. E aí a gente foi dizendo, vem com a gente, vem ficar com a gente. E aí a gente também foi ajudando essas pessoas a se estruturarem. E aí a gente descobriu que a gente tinha uma rede muito maior do que a gente imaginava. O Museu Vivo de São Bento, quando entrou logo no início da Remus, ele existe lá desde 2005, mas aí ele entra no movimento da rede. A gente até achava assim, poxa, só tem museu no Rio de Janeiro, que a maioria dos museus sociais eram no município do Rio de Janeiro. A gente é região metropolitana, mas a gente é Baixada Fluminense. E a gente falava, poxa... E aí tinham políticas públicas da Prefeitura do Rio, políticas públicas direcionadas a esse território que era o município do Rio de Janeiro. E que nós, por exemplo, que éramos da Baixada, estávamos fora. Mas aí, com essas visitas técnicas, a gente descobriu que tinha museu para tudo, que era lugar. E um monte de gente fazendo o que a gente conceitou como museologia social. Então, acho que a visita técnica tinha isso. Foi muito bacana, enriqueceu a gente. Eu fiquei de falar sobre a emenda. Então, a gente começou o embrião da ideia lá no Museu Museu do Samba, lá na Mangueira. A gente fez uma reunião pequena, aí eu acho que estava a Inês, estava nós quatro, mais o Mário e talvez mais algumas pessoas que não lembro agora. Mas era assim, um grupo bem pequeno, talvez o Tartaruga, o Firmino, e aí a gente falou sobre a ideia de fazer a emenda. A gente não poderia tentar uma emenda parlamentar. Aí, logo naquele momento, a gente no início se assustou, porque é uma coisa muito difícil de fazer e muito difícil de ser aprovada, mas aí a gente disse, não, vamos atrás de alguns deputados que a gente conhece e que se afinam também com essa perspectiva da rede. E aí tinha uma questão, que é a questão de que a rede não era institucionalizada. Ela não tinha CNPJ, ela, na verdade, fluía de outra forma. Então, o Museu Vivo de São Bento tem uma associação de amigos, ofereceu ser essa instituição para Remus, e aí nós fomos conversar com os deputados. A Inês foi num grupo,
Eu fui num grupo ou outro com o pessoal do Museu da República, perdão, do Museu Vivo, e a gente conseguiu que dois deputados aceitassem fazer emenda para nós. Um deputado foi o Francisco Alencar, que a gente conhece mais por Chico Alencar, e o outro foi o Alessandro Molon. No início, a gente fazia umas reuniões e pensava em umas coisas assim pequenas. Poxa, vamos pedir aqui uns 50 mil para a gente poder, pelo menos, rodar um material, fazer alguma coisa, mais uma visita, né? Mas esses dois deputados foram bastante generosos conosco e nos ofereceram uma emenda com um volume de dinheiro que a gente sequer imaginava que poderíamos gerenciar. O Molon fez uma... Não é que ele fez, ele tem como critério só financiar instituições públicas. Ele reconhecia que o que nós fazíamos era público, aí a ideia da museologia pública era público, mas não pertencíamos a uma instituição pública. Então, ele topou ajudar a Remus através do IBRAM. E aí nós fizemos com o valor do Molon, a gente premiou 6 instituições e mais uma, quer dizer, mais uma porque não foi prêmio, foi o Museu de Arqueologia de Itaipu, com o seu inventário participativo, que aí a Mirella está aí, vai poder dizer melhor para a gente como é que foi. E o recurso do Chico Alencar, a gente resolveu ajudar a estruturar a rede. Então, fizemos várias iniciativas de estruturação da rede, ajudamos o Museu Vivo de São Bento, sim, ele fez seu inventário participativo, pelo menos o inventário participativo dos locais. O Museu Vivo de São Bento é um museu de percurso, é um eco-museu de percurso, e que se faz ao caminhar através dos monumentos de seu patrimônio. Conversando com as pessoas, que é o primeiro patrimônio que a gente tem, e depois também os monumentos que essas pessoas ergueram no decorrer da sua história. Então, a gente fez um inventário participativo desses patrimônios, através de entrevista dos moradores mais antigos da região, e foi ajudado pelo dinheiro da emenda. Fizemos curso, fizemos formação, mas muito na perspectiva de estruturar os museus. Não tinha dinheiro para financiar cada museu viver, mas a gente queria ajudar com que a Remus se fortalecesse enquanto rede, a gente conhecesse melhor a rede, então o diagnóstico a gente fez também um vídeo, mas o que a gente queria mais era que essa raiz lá do rizoma ficasse mais forte. Era isso que a gente queria com o dinheiro. A gente sabia que o dinheiro, por mais que fosse, ele não ia financiar cada museu e o museu ia sair fazendo tudo. Mas a Remus ia ser fortalecida nas suas iniciativas. Então, aí a gente fez essa escolha de caminho e aí a gente fez várias atividades. E uma das atividades que a Cláudia Rose disse foi um grande encontro de prestação de contas, onde a gente levou o próprio Molon e o Chico Alencar no Museu Vivo de São Bento, com toda a rede, para apresentarmos a eles a rede, o que fazemos, o que estávamos fazendo com o recurso, né? E agradecer, obviamente, o apoio deles, mas todos dois têm uma postura de que o dinheiro da emenda parlamentar não é um dinheiro do mandato, é um dinheiro público e que deve ser devolvido à população. E estava sendo devolvido através da nossa rede. Então, eles também estavam muito agradecidos por a gente ter pedido a eles essa ajuda, que esse dinheiro público fosse para lá. Então, foi um encontro, é uma pena mesmo, a Cláudia falou, a gente não tem a foto, que a foto é lindíssima, que é todo mundo lá no Museu Vivo de São Bento, numa maior celebração de vida, assim, por causa da emenda, mas não é por causa da emenda em si, é por causa do que a emenda produziu na rede, né? Que produziu de fortalecimento da rede e de encontro das pessoas. Acho que era isso, né, minha presidenta? Ela não gosta de ser chamada de presidenta, não. Só eu chamo ela de presidenta. Presidenta, não sou eu, gente. É Inês. Gente, boa tarde. Eu também queria agradecer muito por esse encontro que é promovido pela Lusófono, por esse coletivo Paulo Freire. É um prazer estar aqui
ver os nossos amigos do Rio, de Recife, de São Paulo, de Portugal, do mundo todo aí. Acho que esse é disso que a museologia social é feita, inclusive, como bem disse a Leu, né? Ela é feita de afetos. E, bom, e é um prazer compartilhar essa fala com as minhas amigas, companheiras de vida e de rede. Com elas eu aprendo, eu experimento. E é muito bom poder falar da rede, porque foi na rede que eu aprendi que os nossos sonhos são traduzidos em metas, em objetivos, em planejamento. E são assim que os sonhos e as revoluções se concretizam, né? Então, acho que foi muito legal, a rede viabilizou, como a Leu falou, através da emenda do Molon, que foi dividida em duas partes. Uma foi feita um edital de seleção pública e uma outra parte a gente investiu diretamente no inventário participativo do Museu de Arqueologia de Itaipu como um projeto piloto de inventário, né? Eu vou falar um pouquinho sobre o que foi o inventário na parte que me cabe nessa divisão bem natural que a gente fez dos assuntos. Então eu vou falar um pouquinho sobre o que foi o inventário participativo. Ele foi, então, viabilizado pela Rede de Museologia Social, não só a partir da perspectiva financeira, pela emenda parlamentar, mas principalmente pelo apoio técnico, coletivo, pelas oficinas de capacitação, pelo conhecimento que já vinha sendo acumulado pelas experiências, pelos movimentos sociais. Então, o inventário é fruto dessa participação e da presença do Museu de Arqueologia na rede, e vice-versa, né? Ele nasceu dessa necessidade de discutir coletivamente o sentido de patrimônio, de memória, de história, quais que eram esses valores e os critérios estabelecidos até aqui. Acho que é importante dizer que o Museu de Arqueologia de Itaipu é um museu público federal que pertence ao IBRAM. Então, assim, ele vem de uma outra perspectiva, enquanto quase todas as outras, acho que exceto o Museu da República, são museus comunitários, museus de território. O Museu de Arqueologia de Itaipu sai de um lugar, de uma museologia formal e ainda como aquela que muitos museus se entendem, para pensar de outras formas. Então, assim, uma discussão, o inventário proporcionou uma discussão de quais são esses lugares, quais são os objetos, quais são as memórias que foram instituídas como patrimônio e quem é que tem que lidar com esse patrimônio e com esse museu, né? O inventário também nasceu de uma compreensão nossa, acho que a Bárbara está aqui também, então acho que é importante fazer essa referência a ela, sem ela também o inventário não teria sido possível. Uma compreensão nossa de que existiam lacunas nas histórias contadas pelo museu. Não só lacunas, né? Omissões e principalmente uma visão unilateral do que é patrimônio, do que é identidade. O inventário, ele foi e ele é um chamamento para a responsabilidade que o museu tem, não com as narrativas do passado, mas com as pessoas que estão ali, que estão vivas, né? Que vivem naquele território agora. E ele também nasceu de uma necessidade dos próprios moradores em discutir a sua história, não numa perspectiva do passado, mas das urgências do presente. Então, as remoções, a degradação ambiental, a afirmação dos seus antepassados, dos conhecimentos tradicionais. E eu acho que uma das coisas mais importantes levantadas a partir do inventário foi justamente a relação opressora entre o museu e a comunidade. As remoções das famílias, a perda dos espaços de lazer, do fazer comunitário, as constantes denúncias sobre as moradias que estavam sendo construídas no entorno, o não reconhecimento dos moradores como formadores de uma coleção arqueológica, a invisibilização da pesca artesanal, enfim. Eu vou aproveitar esse momento para abrir um parênteses, que é sobre justamente essa fala que as pessoas, sempre que eu falo sobre esse assunto, tem um técnico, tem um acadêmico, um profissional, que acha que isso é falar mal do museu. E ele corre para dizer que não é bem assim,
que esse era o pensamento da época, que os objetivos eram puros e democráticos, mas que eles não tiveram condições de ser executados. E eu quero deixar claro que expor a situação não é falar mal. Eu acho que nós só podemos agir conforme o entendimento do momento. Isso vale tanto para o que foram os museus, de uma forma geral, quanto para aquilo que a gente faz na rede, quanto para aquilo que a gente tem condição de fazer no presente, né? Inclusive, eu espero que daqui a alguns anos, essas metodologias participativas que a gente constrói hoje, que elas se tornem obsoletas, né? Que diante que a gente tenha uma participação e uma democratização ainda maior. Mas o fato é que, sendo omisso, sem expor as violências, as incoerências que as nossas instituições estão sujeitas e que nós, enquanto profissionais, podemos realizar, a gente não lida com o nosso próprio passado, né? Então, muito pelo contrário, né? O silêncio, ele legitima esse passado. Bom, e ouvir essas narrativas da comunidade sobre o museu, inclusive, colaborou muito para a construção dos vínculos afetivos, para a confiança. E, enfim, foi importante construir uma narrativa em que a autoridade não estava centrada no museu, em que as pessoas, a gente tinha um acordo ali de que a gente não estava buscando a verdade ou a raridade, né? Que a gente estava trabalhando para identificar uns elementos de uma construção narrativa ampliada e tão legítima quanto a dos museus. Bom, a execução ela teve início em 2017, apesar da gente ter... claro que ela foi viabilizada pela rede, mas a ideia do inventário ela foi construída ao longo do tempo, com as oficinas, inclusive com as oficinas de inventário participativo, que acho que a Cláudia Rose vai falar depois. Enfim, e aí a gente começou a inventariar pela categoria de pessoas e memórias. Essa categoria foi definida pela própria comunidade, porque foi um entendimento de que as pessoas mais velhas estavam morrendo e que elas precisavam fazer parte dessa história, carregando consigo os conhecimentos da comunidade. E aí eu acho que é importante também a gente fazer um outro parênteses para a gente discutir depois, como isso está acontecendo agora, né? Como é que os nossos velhos, os nossos mestres, os nossos griots estão morrendo? E eu acho que é urgente a gente pensar sobre essas mortes e sobre essa memória coletiva. E é claro, a população que vive na rua, a população negra que está sendo amplamente afetada, a população carcerária. Enfim, mas voltando ao inventário, a gente não sabia muito bem como ia ser esse conteúdo, como é que a gente ia trabalhar essas 40 entrevistas. Então, é importante destacar que outras iniciativas anteriores, como do próprio Museu da Maré, com história oral, elas formam um acúmulo para a gente ir aprendendo, né? E aí, a partir do inventário, eu não tomei o axé de fala, né? Então, não falo muito, gente. Eu acho que a gente conseguiu produzir como... Para além de tudo aquilo que não é palpável, a gente conseguiu produzir o livro online, que estava aí nas fotografias, mas depois a gente deixa, o site do museu, onde vão estar disponíveis as entrevistas, o documentário Histórias de Vida, Histórias Vividas, e o catálogo da coleção Rui Lopes. E pensando num futuro, né? O futuro do inventário ainda está em projeto, mas ele já está no plano museológico. A gente pensa em fazer uma política de acervos digitais, a cartografia afetiva do território e mais uma etapa de entrevistas, mas dessa vez com foco nas mulheres. Essa questão das mulheres também é uma questão levantada a partir das experiências da rede. Eu acho que Inês vai falar um pouquinho mais sobre o projeto da Rocinha e do Horto. Acho que a Leu também podia falar um pouquinho sobre os nossos encontros das mulheres na rede. E é isso, gente. Passo a bola. Bom, não sei se... Cláudia, tá. Acho que, enfim, se você quiser, Cláudia, falar um pouco sobre as oficinas, porque é isso que a Mirella falou, né? A organização da rede...
proporcionou que houvesse não só recurso financeiro para custear as ações do inventário, né, assim como diversas outras ações que foram realizadas por meio da emenda parlamentar, né, dos recursos da emenda parlamentar, mas a gente desde sempre, né, na rede fez oficinas de formação para que a gente juntos buscasse aí um aprofundamento a respeito das questões que nos interessavam. Então, é exemplo da oficina do curso de expografia com museus comunitários, que levou a experiência de expografia do Museu da Maré para o Museu de Arqueologia de Itaipu e para o Quilombo do Grotão, para debater aí as suas expografias. Mas, enfim, é só uma sugestão, viu? Sim, acho que a Inês já até falou um pouco desse trabalho. Eu vejo assim que essa... dá para ouvir? Está dando para ouvir aqui? Legal? Tá bom. Essa ação da rede de construir tudo muito coletivamente, isso para mim é fundamental nesse trabalho que a gente realiza. Então, pensar assim, vamos chamar uma iniciativa da rede que está aqui construindo junto e que tem uma experiência em produção de exposição, várias iniciativas têm, e aí a gente vê como é que a gente pode trocar. E isso foi incrível nesse processo da oficina de expografia comunitária, porque justamente a gente juntou uma iniciativa que não era uma iniciativa que estava compondo a rede, que era justamente o pessoal do Quilombo do Grotão, lá em Niterói, com um museu, que é um museu federal, que é um museu de arqueologia, junto com a rede de iniciativas de museologia social. Então, a gente juntou tudo num balaio só, conseguiu colocar todo mundo para dialogar, e aí a gente foi lá para Itaipu para fazer junto essa experiência que foi maravilhosa da oficina de expografia comunitária. E aí, assim, o Marcelo Vieira e o Marquito, né, o Marcos Fonseca, que são duas pessoas que atuam no Museu da Maré. O Marcelo se formou na UFRJ em Belas Artes, na EBA, né, e se especializou em cenografia. E o Marquito, que é arquiteto e que tem todo um trabalho voltado para a questão arquitetura e museus. Então, assim, eles dois construíram, aí eu e o Carlinhos também, a gente se envolveu ali na construção Luiz Antônio, dessa oficina, do que a gente poderia apresentar. Mas só que na hora que isso aconteceu, foi assim, além do que eu podia imaginar, porque a interação das pessoas, primeiro pelo número de pessoas, né, que participou dessa oficina, porque lá em Itaipu, né, e não tinha transporte, não se garantia transporte para as pessoas. E as pessoas foram por conta própria, e tinha muita gente. E não foi um dia só. Né? Então, a gente realizou isso em 2 dias, e aí as pessoas, 2 ou 3, Inês, agora esqueci, mas acho que foram 2 dias. Né? E as pessoas foram nos 2 dias, e primeiro o que foi apresentado foram experiências, né, de exposições, criadas de forma comunitária, com materiais que se encontram mesmo na comunidade, mas que não tem, por isso, uma qualidade inferior. Pelo contrário, acho que a participação das pessoas é fundamental para se criar algo de qualidade que também tenha muito desse afeto, desse carinho nas exposições. É essa questão também de fazer exposições, mas que elas consigam retratar toda essa afetividade envolvida na construção das exposições. Né? Então, isso foi muito legal, as pessoas compartilhando as suas experiências, e aí depois se foi para algo concreto. Né? Como é que a gente constrói isso num território que existe, um território que tem essa demanda? E aí o pessoal foi todo pro Quilombo, e foi uma experiência incrível, né, de pensar junto, né, como construir essa expografia. E mesmo sem recurso, o pessoal do Quilombo começou já, desde, né, logo no início, algumas das questões que foram conversadas, que foram discutidas lá, eles absorveram isso, começaram
criar isso dentro do território deles, aproveitando algumas ideias, adaptando outras ideias. Né? Então, isso ficou muito visível no material, depois das fotos que circularam, né? Já das mudanças, propondo mudanças na exposição. Né? Porque, assim, eles não são, não se chamavam né, como museu comunitário, mas eles tinham toda uma exposição no território deles. Né? Então, elementos que ficavam ali para que as pessoas que fossem, né, visitar, e eles têm uma programação cultural intensa, e a gente foi algumas vezes na feijoada, né, que é um sábado por mês, tem aquela feijoada incrível, né? Então, assim, a gente tem contato com esse acervo e com essa exposição. Mas alguns elementos que aí as pessoas, quando chegar, falam, bem, pode mudar assim, pode criar dessa forma, isso fica melhor assim. Principalmente nos elementos da cultura, né, do candomblé, que estavam expostos ali e que não estavam colocados de uma forma tão explícita, né, tão, comunicando com a religiosidade das pessoas do quilombo. E isso ficou... Depois foi logo imediatamente mudado, porque isso foi uma das primeiras sugestões que surgiram na exposição, na oficina. Então, acho assim, que essa experiência, que é incrível, da gente construir junto, da gente pensar, onde não há um saber hierarquizado, né? Onde o saber, ele não é, nenhum saber é descartado. Né? Então, assim, não existe um saber que é menor e que por isso não tem importância. Eu acho que essa que a Leu falou, né, essa relação horizontal, a gente pegar os saberes, os diversos saberes, e colocar esses saberes num determinado momento para eles estarem juntos ali, se comunicando, conversando e construindo junto. Eu acho que essa é a proposta da oficina, né, da formação da rede, é sempre ouvir essas experiências e a partir disso construir junto. Isso eu acho incrível, e isso eu acho que se materializou muito bem lá nessa experiência do quilombo, do Grotão, que, assim, infelizmente a gente não está podendo voltar lá, né, nesse momento, mas tem várias pessoas, inclusive tem uma história que eu acho incrível, um casal amigo nosso, que eles não são aqui do Brasil, eles, na verdade, moram nos Estados Unidos, são professores lá, estudam lá, e estavam passando um tempo aqui no Brasil e colaborando no Museu da Maré. Então, eles foram na oficina e a gente falou assim, olha, vai ter uma feijoada maravilhosa, vocês vão participar? E eles falaram assim, nós já conhecemos, já fomos lá. Aí eu, que isso? Esse pessoal está chegando agora e quer sentar na janela? Que coisa essa? Mas, assim, é incrível. Eu não sei se eles estão assistindo, a gente compartilha. Não sei se eles vão ter acesso depois, né? Mas, assim, Pamela, Henrique, duas pessoas queridas, estão lá nos Estados Unidos agora, vivendo essa experiência, né? Do isolamento, da pandemia, né? Mas que, assim, participaram também com a gente, contribuíram muito, e que são pessoas também que se envolveram nesse processo. Então, assim, essa abertura que eu acho incrível, né? Da gente poder realmente junto estar construindo a partir de saberes, novos saberes, essa relação dialética e que não abre mão do afeto. Eu acho isso incrível. Essa é a proposta da rede e das oficinas de formação. Eu vou rapidamente só pontuar mais uma ação, que eu acho que foi uma ação também bem importante para a nossa dinâmica de rede, né? E foi uma das últimas ações que a gente realizou nesse contexto, desse conjunto de ações que, como a Leu mencionou aí, derivam dessa emenda parlamentar, né? Que foi, a gente organizou, então, nós, né, sociedade civil, organizamos junto com a Secretaria de Cultura do Espírito Santo, uma rede, uma teia, né, uma teia da memória da região sudeste, em 2018, foi 18, né? Ou 17, 18. Em 2018, nós realizamos lá uma teia da memória com representantes com muitos representantes de toda a região sudeste, e com representantes, inclusive, de outros estados, porque a gente não falou muito disso aqui agora, a Judite até mencionou anteriormente, há diversas redes do país, né? Redes territoriais, redes temáticas, então havia representantes de praticamente todas essas redes lá
discutindo conosco, pensando em questões conceituais, teóricas, práticas, política pública. Então, nós fizemos isso e a gente tem muito orgulho de dizer que é uma iniciativa nossa, né? Sociedade civil organizada, conseguindo fazer aquilo que para a gente é tão importante, né? A gente sabe a importância que teve os fóruns, as teias de memória, as teias de cultura que aconteceram ao longo desses anos, como isso estruturou política pública, e no momento em que a gente sabia que não podia contar com o Estado, né? Ou pelo menos não no aspecto federal, para amparar esse movimento, essa necessidade, a gente conseguiu não suprir, né, porque o Estado precisa assumir esse papel, mas conseguiu amparar pelo menos as nossas demandas e se encontrar lá cara a cara nesse contexto, para um debate muito profundo. E dessa teia saíram muitas coisas das nossas trocas, tem uma carta também que exprime esse movimento. Bom, então esse é o conjunto de ações. Há outras ações sobre as quais a gente não falou aqui. A rede tem um blog, a rede é fruto desse momento também, produziu um documentário que dá conta de explicar aí um pouco das suas questões, e a gente está se reportando ao passado, mas a rede continua ativa, né? Então, aproveitando aí, eu acho que a gente abre agora para um diálogo, até para a oportunidade de repente falar de outras ações, explicar outras questões e tudo. Inês, eu queria só ressaltar a questão da teia, porque como a gente está muito imerso no trabalho e fazendo e realizando, às vezes a gente não se dá conta imediatamente, né, do que a gente fez. Então, assim, olhar para trás e ver que a gente, enquanto sociedade civil organizada, né, conseguiu fazer uma primeira teia de memória do Sudeste, envolvendo experiências do Sudeste, São Paulo, Minas, tinha gente do Espírito Santo, claro, porque foi no Espírito Santo, Rio de Janeiro, o apoio, né, da Secult, da Secretaria de Cultura do Espírito Santo foi fundamental, mas perceber assim, como é que a gente, enquanto sociedade civil, né, sem muitos recursos, é claro que a gente contou com a emenda. Então, assim, como foi importante ter essa emenda parlamentar, mas não foi só a emenda, também a gente precisou de muito esforço para realizar algo que, na nossa perspectiva, né, comum do dia a dia, assim, seria impossível para a gente realizar sem, de fato, sendo uma teia e sendo um projeto, uma política, né, que pública, né, que está aí os pontos de memória, né, a política, que começou com uma política de governo, mas assim, seria importante então ter o Estado promovendo e realizando essa iniciativa, né? E a gente participando, é claro, mas foi uma iniciativa nossa e foi assim, incrível a gente ter conseguido fazer, incrível ter levado esse pessoal todo para o Espírito Santo, e a gente estava muito comovido naquele momento por conta também do incêndio do Museu Nacional. Acho que aquilo tinha também mobilizado muito, né, as pessoas, e foi importante. Como também naquele momento ter contato com o documentário do pessoal que tá à frente da campanha do Liberte o Nosso Sagrado, daquele vídeo, aquele documentário lindíssimo que a gente apresentou, que foi lançado lá na teia. Então, assim, pensar que isso foi um feito é realmente digno, assim, de dizer, nossa, a gente é capaz sim, mas principalmente porque primeiro a gente sonha, né? A gente sonha em primeiro lugar, mesmo que sejam sonhos loucos, malucos, mas a gente sonha primeiro e depois a gente vai à luta, se organiza e consegue realizar. Então, assim, se a gente conseguir realizar essa teia, imagina, né, o que a gente não pode fazer quando a gente está nessa relação horizontal de rede, quando a gente está juntando pessoas e ouvindo essas tantas experiências para construir junto uma coisa que pode ser incrível e um legado para a museologia como um todo, não é a museologia social, é um legado para a museologia como um todo, né? O que a gente está fazendo, de fato. Sem querer ser pretensiosa, mas exatamente isso que a gente está fazendo. A gente está dando assim, um salto de qualidade teórico, um salto de qualidade de prática, de sentimento, de loucura, um salto de qualidade em tudo na museologia no Brasil.